Rapaz, aqui é o canal oficial. Deixa o likezão pra gente, se inscreve no canal, ativa as notificações pra não perder as melhores partes da live. É nóis, um beijão do cerolzinho. Começar aqui o que a gente tava começando. Ai, deixa o like na live, chat. Blan. Do Free Fire está aqui conosco. Viado, Idizão foi também, chat. Idizão do Free Fire está aqui conosco hoje, certo? Muita droga, chat, maconhão. As drogas é a solução. E ó, eu vou chamar o segundo convidado da noite, que é o cara que mais ganha dinheiro nas minhas costas, tá? O cara faz react de todos os vídeos, então eu tenho o prazer e o desprazer de chamar aqui um cara que eu amo, e é um brotherzão meu, Hudson Amorim. Cadê o senhor, Hudson Amorim? Olha aí. Abraça o seu amigo. Mas antes de você participar, eu queria te dar uma cobrada, cara. Reacts ali, os vídeos, cara. Tô vendo que tá monetizado, eu tô vendo que tá pegando muita view. Será que tem como resolver alguma coisa aí, cara? Você tá querendo o quê? Uma parte da monetização? Obrigado pelo apoio. Aí, ó, galera. O Hudson mora lá nessa cidade, da hora, mano. O pessoal deve tudo conhecer ele. E eu acho que quem ganha dinheiro com o canal do Hudson, na verdade, o irmão dele, ou o cunhado, ou o avô, mano. Um desses três aí, mano, ganha dinheiro. Se for ver o react, pode comentar aí, Hudson Caloteiro. Nem me dê bom dia hoje, porque eu quero meu dinheiro. Você é aqui de Linhares, certo? Certo, 3 anos. Uma característica das mulheres aqui de Linhares. Comigo, irmão. Eu sou casado. Que perigo. Eu sei que sua namorada vai assistir. Inteligente. Vai, boa. Inteligente. Boa. Ufa. Alguma característica das meninas, alguém? Trafalgar Law, é você, cuzão? Quer falar? Elas são muito charmosas. Ah! Gado mestre, mano. Já pra apimentar um pouco, né? Infiéis. Ih, foi corno, foi corno. Como que eu sou corno se eu sou virgem, porra? Calma aí. Calabresa. E do nosso lado esquerdo, elas. Inteligente, charmosas e infiéis, as meninas. Como são os meninos aqui? Notas pras meninas da cidade de Linhares, chat. Cidade, alguém quer? Já tem uma que quer. Eu. Talarico. Alguém aí tem um amigo talarico? Bastante. Vai ter uns que vai querer, mas não é muitos que vai querer. É menos disputado, né? Só menos tem um, disputado. Né? Característica dos rapazes. Todo mundo dá 5 dias que corta o cabelo e já quer cortar de novo. Difícil, hein, mano? Quando o cara vai falar alguma coisa e dá merda assim, que ninguém apoia a falácia. Característica. Vai doce, pô. Seu cameraman é vaidoso. Gostou do câmera? Falaram uma característica boa aqui desse lado de cá. Solta o microfone, Duende. O que, exótico. Que é um cara exótico? Diferente. E do nosso lado direito... O Idzão já esqueceu. Já esqueceu, Idzão. Tenho certeza que você esqueceu. Aposto 10 reais agora, te mando um Pix. Talaricos e vaidosos. Toma. Nota... Para os meninos de Linhares, chat, aí tá feio pra caralho. Aí não tem como, eu não duvido que não... Nota 3 aí, você já tá querendo dar uma moral pros caras. Eu quero ver uma menina falando, mano, eu quero ver uma menina. O Idzão deu 0, tá? Quantos tem? 17. Começou. Cara, vai de lá, os caras chamam de cogumelo. Seu nome? Heloísa. Heloísa, você tem que idade? 17. Já deu match. Você achou ele exótico? Achei. Provavelmente vai dar um fora. Primeira vez que você vem no evento de anime? É. Você é a primeira vez no evento de anime? Não. Você tá de cosplay do quê? Tô de Trafalgar Law. Esse personagem tem alguns poderes, habilidades? Ele tem. Tacto. Hudson adora isso. Hudson, fica aqui na frente dele. Você vai fazer ele fazer um poder. Não, você não vai fazer isso não, velho. Ele vai estragar, viado. Vai, velho. Faz aí. Ó, ele faz assim, aí depois ele bota a mão pra cima. Puta... vai enfiando no cu. Esse poder é bom pra caralho.
Vai, representando o Hudson, então. De mim não, tá maluco, é? Corta, mula. Vai, faz o bagulho direito. Ó, ele chega e faz assim, ó. Cheira meu pau. Fatality. Conseguiu passar vergonha em cima da vergonha. Você conhece esse anime? Não, eu nunca assisti anime. Um só, mas nem lembro o nome. O que você achou da Heloísa? Pô, a Heloísa é bonita, exótica, né? Você parece burro. Então chega mais pertinho dela. Olhando nos olhos da Elo, passa a sua cantada. Gata, eu não sou Katakuri, mas eu já sei o nosso futuro. Katakuri é o personagem do One Piece que consegue prever o futuro, chat, das porradas, no porradeiro, tá ligado? Não é tão futuro assim, é um futurinho só pra lutar ali e ele é meio roubadinho, mas ele toma uma pisa no personagem no jutsu. Ela não entendeu nada. Eu não entendi nada. Parece que foi boa, mas a menina acabou de falar que não assiste anime, ele manda uma de anime. Você acha que homem pensa? Não. Eu não sei outra não, velho. Gostei, sincero. Merece, vai ter que beijar, porra. Vai beijar agora, o Katakuri. Eu posso entender. Sei o quê? Calma, não entendi. Que falei junto. Eu não sei outra não, velho. Se ele explicar a cantada, eu posso entender. É porque, tipo, o Katakuri, ele é um vilão que consegue ver o futuro. Tá entendendo? Sim. Então. Vamos fechar? Ele é a Márcia Sensitiva do anime. Sim, é isso. É. A Márcia Sensitiva, você conhece? Conheço. Então muda a cantada, mas coloca a Márcia Sensitiva no lugar, vai. Tá. Gata, eu não sou a massa sensitiva. Calma, calma. Tá dificultando. Você acha que vai dar certo? Não. Vamos lá, outra chance. Gata, eu não sou a massa sensitiva, mas eu já sei o nosso futuro. Ah, não, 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 não. Foi errado, foi certo. Foi certo, então, foi certo. Caraca, meu. Bugou, relaxa. Bugou. Vamos tirar pra eu analisar. Ixi, momento triste, chat. Vai vir nóia ou não vai vir nóia? Eu tô achando que vai vir nóia, hein, chat. Vamos ver o quão exótico você é. Tira aqui o óculos. Aí é boda, minha. Como é que a mina beija? O Idizão e o Hudson saíram correndo, rindo pra porra. Como é que a mina beija? Ó o Idizão, que filha da mãe, chat. Olha lá, ó. Tu vê só a sombra dele passando, viado. Ó, ó. Olha lá o Idizão, Vai tomar no cu, esse cara é foda. Aí é foda. Minha filha, que pena de você. Oi? Bota o chapéu de novo. Bota o chapéu de novo, por favor. Pra trás. Aí, aí. Meu irmão, o moleque deve estar numa suadeira, aquele rosto quente, aquele troço pegando fogo. Agora Jesus. Que você já viu, é o Sidoca, Sidoca. O que você acha que ele merece um selinho? Merece, merece. Merece. Aê! Porra! Que felicidade da porra, velho. Na moral mesmo. Você quer que role uma coisinha a mais ou não? Ah, se rolar, né? Boca com boca. Valendo! Ei! Caralho, ele tá comendo. Ele tá. Aprendeu agora. Aprendeu. Aê! Aê, porra, você é pica, moleque! Mano, eu apresento, mas eu acho que vai ser difícil. Eu nunca fiz isso aí, mas. O Edson com uma droga da porra. Esse cara, velho, nunca fiz isso, mano. Nunca fiz, mano. Vou fazer, mas nunca fiz, velho. Vem, mascarado, vambora! Pelo menos não é calvo, pelo menos isso. E aí, meu parceiro, qual a sua idade? 19 anos. Mas e essa voz grossa aí, é sua mesma? É que eu mexo com... Locução e dublagem. Dublagem de quê, mano? Eu trabalho com redublagem e dublagem, fazendo diversos personagens na internet. Aí tem muita gente que gosta das minhas dublagens. Tem gente aqui que segue o Voz Redames. Você pagou quanto pra galera gritar? Cincão. Qual personagem tu dubla, mano? Eu dublo Tomioka, de Demon Slayer. Dá uma palhinha de um aí. Pô, rapaz, já te falei, pô. Tem que se inscrever no canal do Muriçoca. Se você não se inscrever, vou meter um vazio roxo em você, porra! Aê, Wizzão! Tudo resolvidinho. Eu acho que tá de azul, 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 entendeu? Eu só vou dizer uma coisa. Eu sou um Sub-Zero, então meu coração é de gelo, hein? Ih, troca, troca, troca. Daí é mamão com açúcar, tá? Não, não, troca, troca. Joga alguma coisa? Fortnite. E jogava Free Fire. Eu jogava Free Fire. E eu era sua fã. Era minha era fã. Era fã, cara, não é mais, velho. Caralho, Dizão, acabou a carreira, viado. Aposentou, viu? Desde que se vendeu pra Blaze, mano, pra poder ganhar dinheiro e não faz mais Free Fire, mano. Aí quebrou o vídeo aí, corta essa parte aí, por favor, na moral. Mas você é fã desse bombado aí? Nem conheço. Bombado? Bombado? Ah, o Udis. Meu parceiro, você quer lançar a cantada agora ou você quer dar uma respirada? Fala, parceiro. Sem tempo a perder. Vamos lá, manda braba então. Gata, você não é o Wish. Não, você não é o Wish.
anime Wish de Konosuba. Aqui é o Wish de Konosuba. Eu não sei que porra é essa não, mano. Mas é a Wish de Konosuba, é essa aqui, sabe? Ela deve chupar, pelo jeito. Konosuba, mas com certeza te deixaria me dar uma chupada. É, deve chupar e matar muito o cara. Ruim. Sai, rala, Konosuba. Passa pra outro depois. Toma, vamos dar mais uma chance. Fala. Se um beijo vale 1000 palavras, então me deixa escrever uma redação na sua boca. Oh. Melhorou. Ele mandou bem. Ele merece um beijo de língua. Se ele achou boa, dá um selo, um beijo de língua. Dá um selo boi e chibolinho de boi. Caralho, ela falou muito ruim. Dá um selo boi e chibolinho de boi. Ó. Ele merece um beijo de língua. Se ele achou boa, dá um selo, um beijo de língua. Vixe! Ele merece um selinho? Não! Eu já falei, quando a mulher não quer, já era, não tem como. Só fez meu amigo passar vergonha aqui. É, realmente. Eu sei que você não gosta quando eu falo pra dar um abraço, mas cumprimentar, pelo menos. A mulher fode o cara, ela ignora ele e ele vai dar abraço ainda. Os homens, nós. A gente é idiota, mano. Urção, agiliza esse trem. Tira o boné, por favor. Calvão de cria. É o Calvo, porra! Pedro Lucas ou só Lucas? Tá de cosplay de quem, Lucas? Estudante da Corvinal. E qual é a sua idade? 22. Qual é o seu nome? Viado de boné, 22. Sem boné, 44. Olha ele sem de boné, chat. Avançou, hein? Olha lá, chat. Molequinho, 22, estudante. Por favor. Calvão de cria. Pai. Trabalhou muito, rodou muito sem óleo, chat. Bateu o motor. Qual é o seu nome? Pedro Lucas ou só Lucas? Tá de cosplay de quem, Lucas? Estudante da Corvinal. E qual é a sua idade? 22. Qual é o seu nome? Alícia. Qual é a sua idade, Alícia? 23 anos. E deixa eu te perguntar... Ela fala igual o Manuel Gomes. Alícia. E deixa eu te perguntar, tá bom. Você gostou do meu parceiro Lucas? Ele, rapaz, eu tirei o boné dele que eu achei ele mais bonito quando ele mostrou o calvão dele. Eu acho que tem que ser mostrado, é uma coisa linda de se ver. Então tira o seu também. Não, meu não. Ah! Maldito homem que acredita no homem. Você gostou do meu amigo Lucas? Nada contra, mas ele parece legal. Ele é legal. Ah, Lucas, eu tô ajeitando, hein? Deixa eu ajeitar ele. Ajeita. Você prefere ele com ou sem boné? Fala a verdade. Com boné, gente. Mas esse calvão foi por culpa da Covid. Peguei 4 vezes. Eu já peguei. Caralho, veio todo endoençado, desgraçado. Ô, irmão, olha só. Quando você estiver na arte da conquista, quando você estiver ali chegando, mirando a sua pretendente, você não pode chegar falando, porra... Então, te achei bonitinha, tá ligado? Mas, caralho, eu tô com osteoporose, cachumba, rinite, sinusite, 4 Covid. Porra, vem 6 vezes o sarampo. Caralho, viado. Peguei mais Covid na minha vida do que mulher. Quantas vezes você pegou aí Covid? 4. Quantas vezes você deu um beijinho na boca? 0. Selo de verificação officialized. Vamos ver se a cantada dele é boa. Tá. Você vai ajudar o nosso amigo a perder o bebê e, quem sabe, ensinar ele a beijar, tá bom? Ah! Eu tenho 2 cantadas. Se uma não der bom, tem a outra. Não, não precisa falar. Não precisa falar. Guarda o trunfo. Não guardou o trunfo. Deu mole, foda, pô. Tu cara tem que vir assim, pelo menos 2. Porque se a primeira der errado... Agora, lembra, se a mulher não gosta do cara, você pode falar 10. Nenhuma vai dar certo. Meu Deus, que motivacional. Olhando os olhos da moça, passa a sua cantada. Gata. Gata, você não é a Suica, mas você quer ser o meu raio de sol? Ah, não entendi nada. Não. Porque eu não sei quem é a Suica. Qual é a referência? Mana Dust. Ele veio. Caralho, ele é pica. Ser amigo depois dessa. Não! Mais uma cantada. Que deselegante. Gata, eu ainda não te conheço, mas só de te ver, eu já consegui invocar o meu patrono. O que você achou? Patrono! Eu achei boa e merece ser melhor amigo. Posso dar um abraço? Não. Vou escolher o Thomas aqui. O Thomas Shelby, venha. Thomas Shelby. Qual é o seu nome? Meu nome é Pedro Del. Você tá de Thomas Shelby, esse certo? Esse moleque vai pegar. Peaky Blind. Ele tá na pinta. Ele tá na estica, chat. Ele tá na estica. Ele vai pegar esse vagabundo. Fica olhando. Olha o Idizão ali olhando pra ele com cara de que ele sabe que ele vai pegar, ó. Ai, Deus. Só que em vez de ser o Thomas Shelby, eu sou o Pedro Shelby. Qual é o seu nome? Leslie. Cosplay de quê? Yume Kojabami. É de... Taco ficou bom, Rio, ficou bom. Não. É o Taco. E o respeito? Leslie, você gostou do nosso amigo Big Blinds? Não. Não, caralho, como assim, que cara? Que isso? Você agora não é mais um membro da família Shelby. Eu subi aqui com um objetivo. Hoje eu tô fazendo 1 ano de namoro com...
Mano, eu vou quebrar tudo, viado. Eu vou quebrar tudo. Ninguém quer saber. Tomara que o editor foda o seu ano de namoro. Sai daí. Cadê esse fenômeno aí? Bem, a gente teve uma marmelada aqui, ela subiu com... Era pra beijar outra pessoa. Há um ano a gente assiste junto seus vídeos. Então eu vou perdoar. Ele ama mais você do que me ama. Só porque ela falou isso, que você ama mais eu que ela, eu vou te ajudar. Você pode passar a cantar em outra menina. Ele comemorou! Eu não esperava isso de você. Ele me induziu. Pô, eu gosto do cara. Fudeu. Pra cá. Ele falou, você só foi. Gostei! É isso, pega todo mundo! No mais te amar demais. Você vai passar uma cantada pra ela, você tá preparado pra isso ou não? Ela que fez toda essa pataquada, ela que passa a cantada, ué. Leslie, passe pro Gatti a sua cantada. Olhe para os olhos do moço. E agora? Ajuda do universitário, bora. E dando dicas. Você é a coronha da minha K-47. É, vai segurar no cabo. O que você achou dessa cantada? Foi boa? Eu acho que ela sabe fazer melhor. Ixi. Tá muito exigente. Eu acho que vai acabar o namoro hoje. Esperava um pedido de casamento, tá ganhando uma separação. Você vai falar pra me dar um beijo nessa boca gostosa ou não vai? O negócio esquentou. Tava dando bom, problema, mas... Bom, gostei. Moleque é bom. Moleque é bom, chat. Vai voltar. A gente voltou ao normal. Pode dar o selinho. Eu sou um homem de uma mulher só. Eu só quero ser feliz. Peraí, temos um imprevisto aqui. O que foi? Quem quiser, eu dou um selinho nele. Eu acho que hoje é o dia mais feliz da minha vida. E aí, cara, tá ansioso? Primeiro beijo. Eu já fui diagnosticado com ansiedade, então o pau quebra. Viado, esse cara, cada frase é três doenças. Para com essa porra, você não pode se doençar assim, mano. Já foi. Valendo! O pior tá por vir, edição. Fecha esse olho aí, meu guerreiro. É a primeira vez dele. Lucão, tá feliz? Muito. Manda um recado pra galera. Mãe, eu beijei. Parabéns, meu filho. Então se esforce mais. Aí, ó. Continue estudando que você vai longe. Vai, beijou. Peraí, parece que tem um problema aqui. O que aconteceu? Não gravou. Tá bom. Cara, Hudson, ficar sem gravação, né, Hudson? Primeiro você tem que fechar o olho agora, mano. Boa, Hudson. Boa, Hudson. Ele era o primeiro dele. Mas o segundo agora você vai fazer com mais experiência. É, um selinho 3 segundos de novo, só pra ter as imagens. Ah, amor, eu posso dar outro selinho nele? Quê? Quê? Traz ele aqui. Mas todo mundo chama ele de... Porno manso. Igor, obrigado, mano. Você é um cara foda. Ah, não. Você vem cá ver, pra gente ver. Pode fazer o segundo ato de caridade aqui? Valeu, Igor. Valeu. Só o selinho, amor? Só o selinho ou um pouco mais? Opa! Liberou. Caralho, viado. Foi foda pra caralho, velho. Valendo! Caralho, Jardim. Eu não sei se eu começo a ver. E fico feliz pelo mano Zolho de Peixe... Ou se eu já fico puto e já quero fechar tudo por causa do Igor lá que deixou lá de raiva. Porque ninguém deixa feliz, tá ligado? Essa porra é uma situação que o cara fala assim, vai lá, pô, é com você mesmo. Você é ali, mas por dentro ele vai estar puto, porra. Véi, na moral, vou falar pra você, véi. Você e ela tem passagem garantida pro céu. Que caridade do caralho vocês fizeram. Presencialmente pro público romântico, entre quatro paredes. Que tô chateado, mano. Tá junto, do carro, mano.